kimonos Shihan para todas as lutas. Estamos aqui na Academia Calazans Camargo com a galera do Jiu-Jitsu. Gostaria de apresentar aqui o Carlos Gravina, o David, professor David, o Calazan Júnior e o Gigante. São todos atletas aqui, os três principalmente aqui, faixas pretas. E o Juninho, ele chegou aqui de Dubai, né? Abu Dhabi, onde ele participou nos Emirados Árabes do Campeonato Mundial Profissional. Isso aqui é a medalha. Esse último final de semana ele lutou em Abu Dhabi. É a medalha de terceiro colocado mundial profissional. Um campeonato bastante forte que foi bancado lá pelos petrodólares dos Sheiks. Campeonato que enviou os campeões das seletivas continentais. O Juninho ele foi campeão em Porto Alegre da seletiva que ocorreu do nosso continente sul-americano na categoria até 75 quilos e conquistou a vaga para essa representação. Nós estamos aqui com os colegas porque ninguém consegue nenhum título sozinho. E sempre aqui na hora do almoço, na Academia Calazans Camargo, do meio-dia até 1h30, 2 horas, os principais atletas da cidade se reúnem para treinar. Então aqui estão os companheiros Gigante, o David, Gravina, vários outros colegas que frequentam aqui a nossa academia e colaboraram com esse resultado do Juninho. Quando um atleta ganha, todos os companheiros de treino ganham juntos. Não é? Eles têm agora uma etapa nos Estados Unidos, que é o Mundial da Confederação dos Gracie, que vai ser nos Estados Unidos no mês de junho. Um campeonato realmente fortíssimo também. Nós vamos fazer aqui uma entrevista com o Juninho, perguntando para você, Juninho, o que você achou da competição? O nível realmente foi bem alto? Então, o nível bastante alto, os principais atletas do mundo estavam lá lutando. Eu fiz 3 lutas, lutei a primeira luta com um australiano, a segunda luta com um canadense, e a semifinal foi perdi para um brasileiro mesmo, que foi campeão. Que era, além das seletivas que tiveram, quem quisesse bancar com a passagem lá lutar, podia também. Por isso que tinha outros brasileiros lutando. Acabei perdendo um brasileiro, uma luta bastante equilibrada. Ficou bastante movimentada a luta. Foi 8-4 a luta, então aconteceram bastantes pontos na luta. Já é um tempo que normalmente a luta de jiu-jitsu são 10 minutos. Essa luta foram 6 minutos. Para 6 minutos fazer 8-4, a luta tem que ser muito para cima, tem que ser bastante movimentada. E esse lutador aí, que é o Michel Lang, né, que você lutou? Michael Lang, né? Michael Lang. Ele tem títulos mundiais também? Tem, já ganhou vários títulos aí mundiais, diversas faixas. Eu acho que já ganhou mundiais em todas as faixas. Eu ainda vou lutar bastante com ele. Segunda vez que eu luto com ele, mas agora nos Estados Unidos talvez eu lute com ele de novo. Agora tenho que me preparar para ganhar. Então, realmente jiu-jitsu é um jogo de xadrez. Talvez um problema de estratégia, uma questão aí de guarda. Esse lutador é muito forte de guarda, né? Ele conseguiu chamar antes para a guarda e conseguiu o resultado. Mas você saiu na frente na luta, você fez o primeiro ponto. É, comecei ganhando, dei uma chave de pé, ele rolou para fora da área defendendo, daí são 2 pontos para mim. Comecei ganhando de 2-0. Daí depois ele virou o placar, eu dei uma perdida na tática, daí ele conseguiu fazer mais pontos e acabou ganhando. É isso aí. Então são coisas que fazem parte da competição, mas um terceiro lugar no Mundial Profissional realmente é um resultado bastante expressivo. Vamos falar aqui agora com o professor David, que é um atleta forte aqui de São José dos Campos também. Como é que estão as preparações para os Estados Unidos, David? Primeiramente é um prazer estar aqui junto com vocês, aqui é um prazer treinar junto com o Juninho. Para a gente é uma honra, né, fazer parte dessa equipe aqui, Calazans Camargo. Os preparativos para a competição estão os mais fortes possíveis, né? A gente vem fazendo a preparação física aqui na academia também de manhã. Assim que dá, a gente treina em outras academias também, né? Quando o Juninho não está aqui e tal, a gente procura treinar com outros professores. Mas a preparação nossa, além de sendo feita fisicamente aqui,
depois taticamente com o Juninho também, estamos aí se preparando o máximo possível para poder chegar 100% lá no Mundial. É o meu primeiro ano de faixa preta, ano passado eu lutei de faixa marrom, e espero dar o meu 100% lá para poder trazer esse título aí, juntamente com o Juninho e com o Gigante, aqui para São José dos Campos e para nossa academia. Então, Gigante, você que é um atleta aqui que vem competir internacionalmente, quais competições internacionais você já participou, Gigante? Já participei de Mundial, Europeu, Sul-Americano. Mundial fui vice-campeão ano passado e o Europeu ganhei o peso absoluto ano passado. Esse ano pretendo ganhar o Mundial. Meu primeiro ano de faixa preta, pretendo ser campeão mundial de faixa preta. Então, essa galera aqui vai para os Estados Unidos aí, com moral, eles têm participado, têm experiência. Já o Gigante já competiu aqui no continente europeu também, né, Gigante? Teve na Europa, já teve nos Estados Unidos. Eles aqui, o David também. Então são atletas que têm uma bagagem internacional. E os nossos atletas aqui da Academia Calazans Camargo estarão conosco aqui no programa semana que vem, porque eles vêm vindo aí, estão em viagem, em trâmite aí, chegando da Argentina, competindo em Buenos Aires, o primeiro torneio Mercosul. Foram campeões o Marcos Vinícius Calazans Camargo, Paulo Henrique Pereira, Gustavo Scarense e o Vinícius Ladeira. Todos fizeram a festa lá, realmente dominaram a competição. E o mais gostoso, que bateram os argentinos lá na casa deles, né? Então é isso aí, pessoal. Somos nós do Esporte 10. 10 vezes mais esporte para você.